Nesse exato momento, chegando aqui no povoado Limeira, a região, zona rural aqui de Bacabal, e muitas pessoas aqui no interior, a gente vai tentar saber o que está acontecendo aqui. Olha, noite deste domingo, e a nossa equipe foi informada de um tiroteio aqui no povoado Limeira. Um elemento estaria disparando contra os moradores aqui. Inclusive, já duas viaturas aqui da Polícia Militar do 15º Batalhão, a Força Tática, comandada pelo Tenente Alain, veio atender essa diligência aqui na zona rural. A gente vai mostrar aqui o local onde o disparo da arma de fogo atingiu. Segundo informações, aqui ó, foi aonde o Eric vai mostrar onde um dos disparos efetuado pelo rapaz que já está contido ali pela Polícia Militar efetuou. Segundo informações, ele é tido aqui como valentão, como brabão, né? O que mete o terror aqui nos moradores aqui da localidade. Todo mundo aqui, segundo informações, tem medo dele porque ele a todo instante fica ameaçando os moradores com arma branca, com arma de fogo. E agora a polícia conseguiu prender ele. Ele vai ser encaminhado para a delegacia regional aqui de Bacabal. Esse cidadão está aqui, já foi contido pelo pessoal da Força Tática. A gente vai ouvir ele. Conta essa situação, o que, que aconteceu aí? Rapaz, um colega meu, nós íamos matar uma capivara. O cara tirou o chumbo da espingarda e foi descarregar aqui. Isso que nós estávamos atirando no pessoal aí. Porra nenhuma, tá mentindo. Mas ali na porta ali do vizinho tem marca de tiro lá. Não foi você que atirou, não? Marca de tiro? Isso ali na porta ali. Foi você não que atirou, não? Ah. É doido. O cara tirou o chumbo todinho, só a pólvora. Segundo os moradores aqui, você é acostumado a ameaçar, atirar, correr atrás deles aí com faca, com foice? Nem espingarda eu tenho. Foice, eu tenho uma foice bem assim, ó. Roça a mata aí, ó. Pergunta bem assim os vizinhos se eu não roço mata aí. Qual é o seu nome? Elisvan. Elisvan, quer dizer que você não fez nada disso? Não, senhor. É a primeira vez que tu tá sendo preso? Não, veio contra aquela zanga, pô. Pelas as coisas, mas só que eu não fiz isso aí, não. Mas por que essa zanga? Ah, o que acontece na vida de todo mundo? Eu queria tirar em alguém aqui, não? Não, senhor, isso aí não. Nunca fez isso. Se eu atirar, tem que atirar na cara, não vou atirar em diabo. Desculpa aí, eu não gosto de falar essas coisas, não, porque eu atiro só em cara de capivara, jacaré, aí sei pra nós comer carne, mas. É a primeira vez que tu é preso? Primeira vez que tu é preso? Enquanto eu vou pra cadeia, mas só que o negócio de baderna, tem, mas só que não. Negócio de tiro não tem nada a ver, não? Não, nada a ver, isso aí. Mas aqui, tu não atirou em ninguém aqui? Ninguém. Se eu tivesse atirado, tinha pegado, não tem? Cadê a arma? E eu que sei. Quem atirou foi um colega meu, pra tirar o chumbo e testar a espingarda. Se tava prestando. Ah, foi pra negócio da pólvora, né? É pólvora por fora, e espingarda por fora. O pessoal aqui tem medo de você, rapaz. Que história é essa? Todo mundo aqui anda assombrado com medo de ti, que tu tem espingarda, tem foice, tem facão. É o valentão aqui da área. Não, espingarda todo mundo tem, olha. Mas tu é temido aqui como valentão, que tu mete o terror aqui, é verdade isso? Não, o pessoal fala, o vizinho fala todo mundo. Um dia tu tentou furar uma mulher aqui, tentou matar o teu sogro, uma coisa assim. Sogro? Não procede não. Mas não procede não. Que nem sogro não tem aqui. Elisvaldo aí, que foi contido pelo pessoal da FT, Força Tática, 15º Batalhão. O Tenente Alain está comandando aqui esta ocorrência policial no povoado Limeira. O certo é que os policiais estão fazendo aqui uma varredura, uma revista aqui na residência onde ele está contido, onde ele foi contido. Os policiais estão procurando ver se encontra a arma do qual foi efetuado o disparo. Ele nega a todo instante, é um direito que ele tem, mas segundo os moradores aqui da localidade, ele costumeiramente
vem fazendo essa prática desse crime aqui no interior. Inclusive, ameaçando os moradores. Ele é tido aqui como o valentão, o destemido aqui da área. A polícia já veio aqui diversas vezes, não é a primeira vez, de acordo com os moradores, que a polícia vem aqui. Desta vez agora, ele foi contido e será levado para o plantão central da Delegacia Regional aqui de Bacabal, que vai tomar as devidas providências sobre essa ocorrência policial após ele ser apresentado pelo pessoal da Força Tática. Aqui o Tenente Alan. Tenente Alan, por gentileza, daqui a pouco a gente conversa com o Tenente Alan, ele está fazendo aqui o trabalho da Polícia Militar, daqui a pouco a gente conversa com o Tenente, que vai dar mais detalhes sobre esta ocorrência policial aqui na zona rural aqui de Bacabal. Rapaz, o que eu posso dizer desse rapaz é porque ele... Eu não moro aqui. Aqui no assentamento aqui. Sim. Eu moro mais lá embaixo, eu moro em frente ao Cid dos Padres. Ele é tido mesmo aqui como valentão, mas médio é terror. O pessoal, pelo que eu vejo o pessoal falar, é isso aí, né? A polícia já veio aqui quantas vezes atrás dele? Eu não sei, mas já veio várias vezes já. Mas nunca tinha pego ele? Não. Mas agora ele caiu do cavalo. Foi, pois é, desse jeito. E aí ele tá... Chegou a disparar mesmo aí, estava com arma de fogo. Foi, disparou ali na porta do rapaz ali. Foi desse jeito, viu? Aí, portanto, é um cidadão que não quer mostrar o rosto, a gente não vai mostrar exatamente para evitar represário. O senhor ouviu alguma coisa aí, chefe? Não, senhor, eu tinha ido passar um dia com a minha esposa lá na casa de um compadre meu, lá no Alto Bandeirante. Aí quando eu cheguei já vi os vizinhos comentando aqui nesse caso que tinha acontecido. Mas... O senhor escutou algum barulho de tiro? Não ouvi nada não. E esse rapaz aí, como é que é o comportamento dele aqui na comunidade? Eu só de vista, não tenho muito conhecimento com ele não. Não, né? Só de vista mesmo. Nossa, de acordo com algumas pessoas aqui... Nossa intimidade só é bom dia e boa tarde. De acordo com algumas pessoas que moram aqui na localidade, ele quer ser o valentão, o brabão. O povo comenta aí, mas eu não sei de nada não sobre ele. Mas agora ele se deu mal, né? A polícia já prendeu ele. Realmente, pelo jeito que eu tô vendo aí que ele tá na situação meio... Tem que, né... Ele vai ter que fazer o que tem que ser feito, justiça, né? Exatamente, ele tem que pagar pelo ato, né? Com certeza, claro. Aí, portanto, os moradores aqui com medo de represálias não querem falar, entendeu? E neste exato momento você vê ali, pode mostrar lá o Tenente Alan conversando com a moradora aqui da localidade, checando e colhendo todas as informações sobre esse disparo que aconteceu aqui na localidade, que... Os moradores ficaram todos aterrorizados com essa atitude desse cidadão que já está contido, já está preso e vai agora prestar contas pelo ato que ele praticou aqui na comunidade. De acordo com os moradores, não é a primeira vez que ele pratica esse tipo de delito e agora ele foi contido pela Polícia Militar. A Polícia Militar, inclusive, de acordo com os próprios moradores, já veio aqui por cerca de várias vezes na tentativa de tentar capturá-lo. Desta vez, ele caiu do cavalo, a polícia conseguiu colocar as mãos nele e agora ele vai ter que se explicar diante do ato praticado aqui na comunidade. A gente vai tentar ouvir o Tenente Alan, que está comandando aqui a operação, para saber mais detalhes sobre esse tiroteio que aconteceu aqui no povoado Limeira, zona rural de Bacabal. Já está sendo levado aí para a viatura. Tu tá ameaçando o pessoal aqui de morte, é da Limeira, é? Não, senhor. Hein? Nunca ameaçou ninguém, não? Não. E esse tiro aí? Tu é o brabo, ah, pô, os outros aí. Se você é o brabão aí, você é o brabão aí, pai. Ameaça todo mundo. Tá aí, o Elisvaldo está sendo levado aí pela equipe da Força Tática, ele negando tudo. Segundo informações dos moradores aqui da Limeira, ele é considerado como brabo, sendo colocado aí no xadrez da viatura da Força Tática. Ele será apresentado agora lá na delegacia regional para responder pelo ato que ele está sendo acusado. Aí na mão de um dos policiais, uma foice que foi encontrado na residência dele. A arma de fogo, supostamente uma espingarda. Os policiais fizeram toda a revista, uma varredura no local, na casa, nas imediações e não conseguiu encontrar a arma. E agora ele vai ser levado para a Regional de Bacabal. Música
O Erisvaldo, que foi preso por uma equipe da Força Tática do 15º Batalhão, acusado de estar disparando uma arma de fogo lá na comunidade, ele foi apresentado aqui na Regional de Bacabal. A situação dele se complicou ainda mais porque, de acordo com relatos de moradores, ele também teria tentado estuprar a filha da mulher do qual ele convive. Ele foi apresentado aqui e o tenente Alan, que atendeu a ocorrência, fala sobre este e outros assuntos envolvendo esta ocorrência policial. Recebemos informações diretamente do Copom, certo? Que no povoado Limeira, como você me falou, tinha um indivíduo que estava ameaçando sua cônjuge, inclusive os seus vizinhos lá, com arma de fogo e com a foice também. Chegando lá, fazendo levantamento das informações, verificamos que, além disso, né, ele já havia também até tentado estuprar a filha, né, da vítima, da sua cônjuge, que não é filha dele. Em decorrência disso, né, nós o conduzimos para cá, para a delegacia, e estamos apresentando ele agora para que o delegado possa, assim, tomar as devidas providências. Tenente, a informação que o Erisvaldo é o brabão lá da Limeira, os vizinhos lá estavam falando com a nossa equipe, que ele anda, como você falou, ameaçando o povo de morte, dizendo que vai fazer e acontecer lá no povoado, né, Tenente? A gente não conhecia, certo, no mundo do crime. De acordo com o que foi falado lá, ele até é cidadão trabalhador, porém, quando ingere bebida alcoólica, ele acaba ficando fora de si, certo? Agredindo, ameaçando. Mas a gente está aqui para fazer. A lei não está só apenas para aqueles que... o bandido em si, né? Está para aqueles que andam à margem da lei. Tá? Então, fizemos a contenção e estamos apresentando ele agora na delegacia. Tenente, houve mesmo disparo? Foi constatado? A polícia checou se houve realmente esse disparo? Na verdade, uma das vítimas, né, o vizinho, ele relata, tá? Inclusive tem marca de disparo de arma de fogo na parede. Porém, ele, até o tempo que a viatura foi chegar na sua residência, o seu Erisvaldo, ele acabou escondendo, né, o que a gente acredita que seja uma por fora, popularmente chamada de por fora, mas é uma arma de anticarga, tá? Usada normalmente para caça, tá? Uma espingarda. Aí nós não conseguimos encontrar. Mas há relato, sim, tem testemunha lá, a vítima afirma que ele efetuou disparo, mas nós estamos apresentando ele apenas com a foice, tá, e com os relatos da situação. Tenente, com a chegada da polícia, o que foi do conduzido que chegou alegado? Ele negou, né, tá? Tá negando, tá? Não afirmou nada, não confirmou nada, mas a gente, mais uma vez, está fazendo a apresentação dele baseado aí no relato das vítimas. Agora, a situação dele pode complicar porque, de acordo com um relato lá de moradores, ele tentou o estupro de vulnerável. Sim, sim. Tem uma filha, a filha, na verdade, da vítima, da sua cônjuge, afirma, tá? E isso a gente está relatando, tá? Vai passar para o delegado para fazer, assim, tomar as devidas providências. Tenente, a gente vê que a comunidade tem medo dele, né? Sim, sim. É o que justamente eu falei anteriormente, tá? Ele, quando ele ingere bebida alcoólica, acaba ficando agressivo. Aí acaba causando, assim, um amedrontamento, digamos assim, nos populares lá.